Obrigado, Edileão. Geraldo dos Santos, uma sigla fanfarminda, criada no ano de 2012, do povoado sede do Itapicuru, o presidente Gideão Geraldo Santos, o regente Javison Santos, o instrutor de ordem unida Gideão e Javison, com repertório variado. Anunciação
para se fazer presente aqui em nosso palanque. Queremos, sem dúvida nenhuma, dos grandes admiradores das bandas marciais e do desfile do 7 de setembro de Sucum. Yeah.